apresentação de Panda Santa Maria. Linda tradicional corrida em Angola. Você pode participar da corrida do Remo. Também está referida a Angola 2013. Faça a mesma condição. Na oficina Antaldo Náutico de Juá. Na Rua Goiás, Raio da Cobal. E os pilotos atravessam o Rio Grande do Sul. E o campeonato de tabelas de Canoas de Juá. Realização do Plano do Estado do Acre. E seja da todos os outros planos, contato.